agora eu já posso falar porque o povo já começou a acordar. Enfim, este é o meu look. Eu tava pensando em ir de UGG, mas eu mudei de ideia porque não ia combinar com a minha roupa. Porém, eu acho o UGG muito mais confortável pra ir pra aula. Tudo bem. E vou levar a minha lixa de unha e a minha base, porque a gente tem uma aula livre todo dia, né? E normalmente eu nunca tenho nada pra fazer, então eu vou fazer a minha unha, porque tá um estado precário. Aqui é a minha mochila, eu tenho que pegar o notebook, que eles dão pra gente, né? E daí eu deixo carregando durante a noite pra ter bateria. Agora eu vou pro meu tênis. Eu acabei me enrolando, porque sempre quando eu faço vlog, daí eu faço as coisas parecendo uma tartaruga. Então eu tomei o meu café da manhã com muita calma. Hoje eu tenho que ir pra escola um pouquinho mais cedo, que a gente vai tirar umas fotos pro clube de esqui, porque eu comecei a esquiar. A nossa última aula de esqui vai ser segunda, semana que vem. Agora eu vou preparar o meu almoço, porque eu levo o meu próprio almoço da minha dieta. Esse é o meu almoço que eu preparo todo dia pra ir pra aula. Olha isso, eu achei pão francês no mercado daqui. Só que ele é um pouco diferente do Brasil. Não sei, o do Brasil é melhor. É frango, maionese, ketchup e pão. Gente, eu coloco salada, só que hoje eu não tinha. Eu tenho que ir no mercado hoje. Good morning. Good morning. Bom dia. Bom dia. What I say? What? What is bonacero? What is that? Ah, it doesn't exist. Bonacero is bom dia. Bom dia, gente. So, we are going to the school earlier today to take some pictures of the ski club. Yes. Because we ski a lot. We are professionals. We are professionals. Daniela is Daniela is professional, but me and Mariana, we are... More professional. We are more professional. We are more than that. Esperar a Daniela abrir a porta. E a Carlota está fazendo o almoço Quando dela. Sorry, I see. You're so pretty. O tempo lá fora. Eu acho que... Yeah, we have to. Esse é o caminho que a gente faz pra escola, ó. O dormitório é aqui, a escola é lá. It's not that cold. Summer. It's like hot, like snow on the beach. We're but running beautiful. It's because it's a bad word, but here we are, yeah. A family friendly YouTube channel. A Carlota com a sua salada. É isso aí, todo dia é esse atraso. Do you know that people don't know that you guys are twins? We are twins, they are eh? Twins. Yeah. Fraternidade, tu! Gansos! She will not tell anything, will. Lá na biblioteca! Agora a gente tá indo pra cafeteria. Porque demora muito tempo. Oh, there's a lot of people, eh? A lot of people! Estou de volta no dormitório. São 3h15 agora. E eu tenho que sair pra academia 3h40, sabe? Pra eu chegar a tempo, porque eu vou caminhando. E agora eu fiz o meu pré-treino, que é aveia, mingau de aveia. Eu acabei deixando muito tempo no micro-ondas e virou um bolo. Simplesmente virou um bolo. É só banana, aveia, whey e água. Eu sempre chego da escola com muita fome, tipo, muita fome. Me dá vontade de comer a parede, entendeu? Ok, vou comer agora. Eu já vou me arrumar para a academia, bora. Eu acho que tá 7 graus agora. Não é frio, porém, o vento, ele mata. Então, eu estou indo com a blusa minha da academia. Daí eu estou indo com uma térmica. Este moletom. Tô indo com a minha legging. A minha leg normal de academia. Então a gente vai pôr uma segunda calça. Ontem eu fui só com uma legging e eu voltei com tanto frio que vocês não estão entendendo. A minha jaqueta.
Gente, outra coisa que eu não posso esquecer de falar. E hoje é treino de costas, de superiores no caso, no geral, né? Quem monta os meus treinos é o William, é o meu personal. Ele monta a minha alimentação, a minha dieta e os meus treinos. Então ele montava pra mim no Brasil e agora que eu estou aqui, ele monta pra mim online. Simplesmente perfeito, porque o treino que ele me passa online, a dieta, eu posso fazer em qualquer lugar. Eu estou no acompanhamento pra quem tem curiosidade. Um acompanhamento totalmente personalizado para o meu objetivo. Estamos na luta. Eu estou indo em um frio que quando eu voltar vai estar 0 graus. Fazer o meu treino de superiores, porque aqui a gente não pula treino. Eu pulava, não pulo mais. Apareci aqui no mercado e esse é o meu carrinho. Eu tô levando leite, pasta de dente, ovo, amora, que tava na promoção e eu adoro, esses cogumelos que eu quero fazer na minha salada. Eu preciso, deixa eu ver, iogurte. Olha, tem bastante opção, só que essas opções elas são todas saborizadas e eu não gosto. Eu prefiro esse daqui, ó, da Oiko. Eu adoro esse aqui, vou levar. Acho que é isso. Oh, eu não tinha visto. Porque agora é Valentine's Day, né? Que é o dia dos namorados. Que legal. Não tinha visto. Eu adoro ficar olhando. Porque sempre tem umas promoções muito boas de chocolate e tudo mais. Só que hoje eu realmente não tenho tempo de ficar vendo. Então eu espero que eu tenha pego tudo. Agora eu vou pagar, ó. Você mesmo paga o seu... a sua compra. Ó, estou carregando tudo. Ai, a minha mão vai cair. Socorro. Mas eu estou destruída. Eu nunca venho direto da academia pro mercado. Mas hoje eu não vou ter tempo de vir depois. Então eu aproveitei vir agora.